Deixa o like, se inscreve no canal. É nóis, tamo junto, porra. Olha os tambogás aí, estilos fartos. A pau. Porra não, cacete, vai, eu sei sozinho. Aí, caiu, toma. Olha lá. Aí, chuta. Vai, chuta. Opa, sai daí, rapaz. Não empurra não, peru. Da W. Olha. Olha aí. Que top. Ganhei. Olha, ganhei. É nóis. Eita, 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 eita.